comportamento do autista, todo comportamento alterado é resultante da dificuldade do processamento das informações, como eu disse, dos ajustes que ela tem que fazer no meio ambiente. Se ela chega no lugar de uma festa, ela tem que saber onde eu vou sentar, o que eu vou fazer, será que é hora de comer, será que não é? Para nós isso é muito simples, para a criança e para a pessoa autista isso é desafiador. Ela vai aprender quando eu antecipo, quando eu discrimino, mas isso é desafiador. Que mais? Ela tem um excesso de sensibilidade. Excesso de sensibilidade às luzes, excesso de sensibilidade aos cheiros, excesso de sensibilidade às texturas, excesso de sensibilidade, por exemplo, em espaços grandes, ela não consegue reagir diante de determinados espaços. E com relação às mudanças de rotinas. Ela sai daquilo que ela faz todos os dias e ela tem que mudar. Ela tem que levar aqueles conhecimentos de todos os dias para outra situação. Ela tem dificuldade nessas mudanças. Por exemplo, todos os dias ela vai para a casa da avó de carro com a mãe e ela segue um caminho. De repente, ela vai com o pai e vai por outro caminho. Daí o que acontece em muitas situações, ela começa a chorar, ela reage, ela tem um comportamento diferente. Por quê? Porque ela tem dificuldade nas mudanças de rotina. Às vezes ela está se sentindo mal, são razões físicas, está se sentindo mal, está cansada, está com fome, está com sono, está com frio. E ela não sabe dizer para vocês, olha, eu estou com muito sono, estou com fome, estou com sono. E daí ela tem um comportamento alterado. Tudo isso são manifestações.